Oi galera, beleza? Aqui quem fala é Springtrap. E no antigo vídeo vocês viram que, viram não, tínhamos dito que o meu carro ia revisões, tipo, ia fazer manutenção e essas coisas, e estava a pedir para tirarem o capô preto, tipo, a pintura preta do capô e meterem originalmente. Vou também, quer dizer, agora não, vou ter que trazer um dinheiro. Estava aqui a pesquisar trabalho, mas já encontrei aqui. Encontrei o trabalho novo e o mecânico então emprestou-me um carro. Chora boy, mas um carro como o meu, né? É esse aqui, ó, lindo de bonito também. Eu disse por acaso eu podia ver, depois ele ia levar body kits pago. Levar aqueles body kits, mas não, mas isso não é, não. Mas a minha intenção não é amassar, né? A minha intenção não é amassá-lo. Se amassar sem querer, pronto. Não faz mal porque eu ganho todo. Mas eu... hoje vou dar aqui só uma voltinha. Olha, não é assim tanto como o meu. Agora eu não me tenho mais também. Porque é só comprar. Tá. E, mas está todo mundo também, né? Não sei. Esse pequeno aqui. Eita, filho. Carro me trocava de marcha, eu fui ver o que é que se passava e deu ruim. Fudeu. Não foi mal. Aquela oficina no instante. Ele faz umas coisas. Ele faz umas coisas grátis. Mas ele não faz manutenção, por isso aí é que é foda. Agora troca de marcha, né, seu filho? Tá preocupado, mano. Passei no meio. Pro Master. Já tenho gasolina suficiente. Pro Master do Master do Master do Master do Master do Master do Master. Vamos dar uma voltinha aí. Desculpa se o som do carro estiver muito alto. Será que está melhor? Não. Está muito bem visto. Não, é lindo, maravilhoso. Eita, peraí. Só que me deu um vinho. Eu quase que nunca tinha tocado mais. Eita, bem galera, estou aqui com uma cadela. Ai, vou ter que emprestar o carro para atendê-la. Peraí. Peraí, Mel. Chama-se Mel. Ih, fodeu. Trava. Importem-se que às vezes eu passo aqui o vídeo e depois eu estou a tomar conta dela. Ela se chama Mela. É. O cãozinho está a tremer muito. Rapariga, se estás cheio de frio, podes ter avisado. Pega lá. Este condutorzinho. Não posso tapar a cabeça. É para dormir, não é para fugir, ao ponteiro. Dorme. Filha da mãe. É para dormir, pá. Estou a pausar o ídolo por causa disso. Não me banhas agora. Pronto, espero que a ladrão me ouça. Vamos continuar. Desculpa, galera. Ah, sabem, cachorrinho de bebê. Eu não sei bem o que raça que é, só parece um panda. Não sei que era aqui aos parquetes. Vai ser do um bocadinho baixinho, com o peito para fora, gordo como tudo. Não sei bem o que raça que é, mas pronto. Ai, não, ai, não foi mal também. Tem muita. Eu tenho muitos amigos que me fazem tudo gratuitamente. Menos a oficina nova, porque eu ainda não. Passei lá. A oficina nova foi lá onde eu meti lá. Eita! Foi já lá. Que isso? Ah, beleza, estou no contramão. Mas pô, deixa eu pensar mesmo. Eu vou aqui um stand, se me dou licença. Aqui é que eu posso amassar o carro. É isto que eu quero fazer.
Ainda bem que ele me avisou que havia proteção mesmo. Dentro do carro é uma coisa que protege. Magoa. Ele é mesmo rico, cara. Olha o Afonso, olha como é que é. Foi ele que disseram para coisar, deixa-me ver se este carro está sujão. Eu acho que não está porque ele limpou antes de me emprestar. Não. Ai, eu não vou lá dentro, senão. Ou melhor, eu sou filha da puta desgraçada. Olha aqui uma rampada. Vou fazer aqui uma parada aqui. Nesta oficina. É, este aqui meu amiguinho está a pensar em fechar. Eu acho que não é bom. Não é os barulhos de estrelas. É só mesmo o ano novo. É, galera, eu sei que estamos em vida de youtuber, mas tenho uma coisa para vos dizer. Se vocês me querem conhecer e assim, já sabem onde ir. À Discord, eu vou deixar o link nos comentários. A Discord é uma app que podemos falar aí com algumas pessoas, podemos com os nossos amigos também e até com youtubers, que é o que vou fazer. Eu vou deixar. Eita, peraí. Por isso. Ó, Mel, calma aí, tá bom? É, e por falar nisso, depois tenho que dar o alimento aí aos cães do meu patrão. Mas já dei. Já deixa-me ver quantos minutos é que falta. Ok, ainda tenho minutos, talvez ir lá. Oh, vou ter que encostar aqui, se me dá licença. Tá verde, embora, foda-se. Porra, passei no vermelho. Quer dizer, passei no vermelho, tá verde. Vamos aqui por cima. Vai, galera. Este carro, já que este carro tem proteção por dentro, já sabem o que vou fazer. Ready, go, ready, go. Me. Vamos lá. É, eu não falou nada da suspensão. Acho que eu não devia ter feito isto. A suspensão! Acho que quebrei um bocadinho a suspensão, né? É. O carro ficou um bocadinho mais rebaixado. O que eu devia. Ai, está preso, já fudeu. Diz que não amassa a porta. Ele não falou nada da porta. Só disse para-choque, um carrozinho novo. Também. Não, já antes ele disse que ia deixar ficar. Só se para-choque, o aerofólio e o capô. Só isso. É, eu acho que eu tenho que ir depois mais logo. Eu vou aqui ao mercado, se me dão licença. Mas olha. Eu esqueci-me dos sacos de compras. Eu não vou comprar agora sacos para estar a enfiar merdas na mala. Porque vai tudo para o mesmo. Então vou fazer o seguinte. Eita, peru. Que já ia passar. Ih, fodeu. Vou aqui na câmera de fora do helicóptero. Ó, deixa aqui o carro, ó, como. Já aqui pronto para mim. Eita. Ó, sim, ó. Sem para trás. Vamos, olha lá. Senhores, não é nada demais, é só um carro dentro do mercado. Ah, tá bem. Isto é bem, eu passo por cima. Deixa eu ver. Uma Coca-Cola. Tem que ser assim. Para isto aqui. Está muito bem, está muito bem. Escrever aqui mais. Isto aqui é mais interessante. Olha, umas águas também, por acaso. Para não estar a esquecer. Deixa eu ver aqui nesta. Não foi? O mercado está escuro hoje. Interessante, cara. Olha, café, café. Ou aqui, que é 4 caixas de café mesmo.
Os tomates. Ah, eu já tenho dois, mas que só foram. Aqui vamos pegar pepinos. Olha, peraí. Laranja, batata aqui também. Ovos, bruxelas. Tem aqui muita merda. Aqui também isto. Olha. Olha, eu vou buscar aqui um bom broa. Um cacete. Nada, olha, três cacetes aí. Foda-se. Olha lá, acho que já vão. Depois passo aqui outra vez. Foda-se. Não é aqui, caralho. Eu não trabalho aqui, caralho. Foda-se, caralho. Deu quanto? 14 euros. Ai não, peraí. Foda-se, ainda está meio. Aí, oi. 20 euros, está aí, foda-se, se foda. Olha bem. Já aqui achar que as compras na mão. Peraí, o primeiro. Tenho. Vou estacionar ali. Porque vem uma pessoa que eu tenho que falar. Eu vou ter que cortar o vídeo. Porque ela acabou de entrar. Pronto, já volto. Ai galera, eu voltei aí. Era por causa que... uma coisinha com ele, né? Com ele. Um amigo nosso, né? Mas com sozinha. Vira um bocadinho a sangue. Mas o resto tudo bem, né? Vamos não morrer. Vamos então sair daqui. Oh, senhor, daí a licença. Só vou dar louco. E não, muita gente tava lá. Beleza. Obrigadão. Tá sempre a mesma coisa aqui. Ai, mas pronto, galera. Então o vídeo vai ficando por aqui, né? Só foi para avisar porque e como o carro foi parar ali a manutenção. O carro não gostar, né? Mas pronto, galera. Façam-me o favor de subscrever. Só não para dar aquela ajudada. Eu tenho um pouco, né? Só tenho 151. Eu queria começar a evoluir para 200, depois de 200 para 300, por aí abaixo. Mas galera, então, como eu disse, eu vou deixar lá o link da Discord lá nos comentários, que é para vocês quiserem falar comigo. Vou-vos dizer alguns encontros, porque às vezes vou começar a fazer os encontros, né? Fazer encontro maluco. Mas pronto, galera, além disso, o vídeo vai ficando por aqui. Tchau, foi e falou, foi.